São 5 dias, equivalente a 5 sessões. É um prazo curtíssimo e, a partir deste prazo, o presidente, em 3 sessões, também um prazo curtíssimo, estará, na forma do regimento, obrigado a indicar os nomes daqueles partidos que não indicaram. CPI ajuda, mesmo quando as coisas estão sendo investigadas pelos canais normais, Polícia Federal, Ministério Público, Poder Judiciário, a CPI ajuda, porque ela é sempre uma investigação sob a ótica do legislativo, que representa a população. Então, isso é muito bom para a democracia, amplia a transparência, dá respostas. Eu acho que esse é um fundamental compromisso do Congresso.